A comunicação de venda passa a ser feita pelo Departamento de Trânsito do Estado em parceria com o Colégio Notarial do Brasil e Tribunal de Justiça do Estado. Com a adesão de novos cartórios, já são 18 municípios do Pará que contam com essa facilidade para os motoristas, entre eles Barcarena, Breves, Capitão Poço, Medicilândia, Uruará, Santarém, Parauapebas, são algumas das novas localidades que ganharam cartórios que possuem um serviço. A adesão dos cartórios é de forma voluntária. Cabe ressaltar que alguns cartórios ainda estão em fase de adequação ao sistema. O comunicado de venda veicular é um processo obrigatório, uma vez que o vendedor e o comprador do veículo que se pretende vender precisam reconhecer suas assinaturas em cartório. Mediante isto, os cartórios autorizados farão a comunicação de venda eletrônica totalmente digital, onde o próprio cartório envia para o Detran o documento digitalizado, em um processo de lisura assegurado pela validação biométrica responsável pelo cartório. A modalidade presencial da transferência, onde o vendedor precisa se deslocar até o Detran num prazo de 30 dias após a venda, ainda é válida. A informação fica disponível automaticamente no sistema do órgão e de todos os demais que têm acesso a ele para seus devidos fins, como a Secretaria de Estado da Fazenda e também a Polícia Civil.